Oi, gente, tudo bem? Tô indo lá na minha mãe fazer assim pra vocês. Deixa o like no vídeo, comenta, se inscreve. E hoje é feriado, hoje é sexta-feira, né? Dia das Crianças. Feliz Dia das Crianças, né? Para as crianças das leitoras aí. Um beijo no coração de vocês. É isso, gente. Olha que lindo o céu. Tô gravando mesmo com o celular porque a câmera, gente, tá cheia de vídeo. Não deu tempo de eu esvaziar. Gente, lembrando que eu tenho muitas parcerias aqui no canal. O link das parcerias tá tudo aqui embaixo pra vocês ir lá conhecer, tá bom? E um cheirinho de churrasco. Que delícia. Ai, meu Deus. Que dia lindo, pô. E tô com o carrinho, ó. Tô com um bichinho aqui em mim. Gente, tô descansando. Aqui fica muito sol. Gente, tem dois gêmeos ali, ó. Tá vendo? Dois homens gêmeos. Gente, que legal. Deixa eu ver aqui. Eles são gêmeos. E eles têm, olha lá. Um tem uma loja de móveis, outro tinha uma loja de coisa de construção, sabe? Que legal, eles são gêmeos. Ó, olha lá, eles lá. Tô aqui nessa sombra. Só aqui. É, gente, não é fácil não. Deixa eu ver, um lugar mais claro. Aí, tô aqui atrás desse negócio. Construção. É isso, gente. Vamos seguir a vida, né? Gente, parei aqui na sombra, ó. Na sombra. Hoje dá pra filmar tudo, porque não tem ninguém quase na rua. E tô indo. Gente do céu. Tá muito sol. Ó. E é isso, gente. Quase indo. Quase chegando na árvore da vida. Falta um monte, mas tô quase lá. Chegamos lá, vovó. Aleluia. Vamos papá, Maria. Agora vamos comer, vai. Então tá, vamos comer, ó. Vamos comer, ó. Vamos comer? Oi, meus pessoal. Meus pessoals? Não, Maria, credo. Vai. Meu canal é muito. Gostoso. Mamãe tá lá fora, o que você tá fazendo? Você tá desenhando, monachinho? Olha o machinho lá desenhando. Olha o machinho. Pra bolinha, vai. Que bom, irmão. Ó, Maria. Ó, gente. Ó, aqui, ó. Vamos estourar 13 mil bolinhas. Vai contando, né? É, vamos contar. Ó, gente. Tô quase com 13 mil inscritos. Fazer falta te ver, 97. Tá bom? 3 inscritos. Olha lá, uma lá dentro da cozinha. Cuidado, cuidado. Ô, Maria, vem pra cá. Se estomba no outro, hein? A maior bola! Vai, João! Quase não gosta, né? De arte. Não, né? Ela estoura. Tá, ela tá indo lá pra lá, ó. Mas ela, o vento que está aqui. Que... Ai, tipo. Deixa eu ver se eu tenho. Vai, Maria, vem. Aqui dá pra pegar tudo. Qual? Do Comfort? Vixe, Tia, agora eu vou ficar querendo pra cima. Olha lá, Maria. Vem, Maria, você dá bola? Põe lá pra cima, por quê? Porque a Maria puxou bem aqui no meio. Ah, Maria! Vem, Mari! Tá aqui jogada mesmo. Não mexe no lixo, não, credo. Não, tá cheio de mosquito aí, deixa aí. Olha o lixão da vovó. Grande lixão da vovó. É grande. Lavou o sapato, Mandinho, hoje? Ai, dá um preguiça de lavar, né? Dá, né? Ai, tem Deus, que escuro. Tem gente que coloca tudo na máquina, manda pra lavar. A vovó almoçando. É mesmo, né, vovó? Estoura. Aham. Uhum. Cadê a vovó? Cadê a vovó? Vai, vovó! Vamos ver. A vovó tá brincando, Maria. A vovó tá brincando. A vovó tá brincando.
Ó, o caco primo. Ah, o primo não pode correr também. O primo não pode. Não pode correr, não. Ai, o primo não pode correr. Ai, Maria. Ixi, que eu tô escuro. Você vai correr. Cuidado cair. Olha lá. Cuidado cair, menina. Ah, menina. Nossa, que legal. Olha só. A Maria lá. Vai, Maria. Cuidado. Cadê o sapato, meninos? Ô, João, você não tá indo na grama, não, né? Não. Pois ela tem bichinho. Não pode, não, tá? Eu posso ir na grama. Você não pode, não. A grama tem bicho. Hã? Que, vovó? Ah, é mesmo, perigoso. É mesmo. Não, Maria, não fala, não. Tá molhada. Ah, molhou, né, mãe? Saiu. Eu acho que é por causa ali, não coube ali embaixo, né? Aí saiu tudo pra fora. Água. É, eu acho que é mesmo. Faz o trabalho agora? Onde você vai? Tô vendo aí onde é que eu... só que a ferramenta lá na chácara, né? Ah, olha que céu bonito. Não, não pise não, menina. Não, vai não. Você cai daí e vai não. Ah, a mamãe falou não. Você se molha aí, depois você cai. Você pisa em outro lugar e cai. Eu caí. Ixi, tá desfocando. Vambora, vovó. Levar a vovó comigo. Peraí, deixa eu fazer assim. Vovó, vamos fazer a caminhada no sol? Não. Ai, vovó. Solta a hora. Vou lá, Deus abençoe, mãe. Deixa eu ir. Passa raiva com os carrinhos, mãe. Passa raiva com o carrinho. Com Deus, mãe. Vem. Tá, mãe. Chegar na árvore da Vitória. Vem, sim. Vai lá em casa, vocês. Gente, tô indo embora. Nesse sol. Misericórdia. Eu mostrei o almoço pra vocês, né? Minha mãe fez arroz, feijão, salada de repolho, linguiça, bife. Uma delícia. Aí, o que eu tomei? Tomei água, gente, no lugar do suco. Uma delícia. A Maria. Gente, que sol quente, povo. Acho que eu virar a câmera é mais fácil, né? Pra conversar com vocês. Gente, parei aqui na árvore da vida. Aí. Ó o passarinho cantando. Gente, realmente é uma árvore, não, né? Então, eu já vou indo. Porque se eu ficar parando, eu nunca vou chegar lá em casa. Tem gente vindo atrás, ó. Mas eu tô chegando. Não tô chegando nada. Ó, o caminho inteiro pra me andar ainda. Mas é isso, gente. Ó o sol. É, solzinho maravilhoso. Ai, ai. Gente, pra lá é só mata, ó. Tá vendo? Mata e mata. Gente, esse sol é bom pra secar roupa, né? De dia tava chovendo. É bom pra secar roupa, entrar um ar na casa, né? É, tem ácaros com esse... Muita chuva, forma muito ácaros. Ácaros em casa, né? Mofo. Então o sol é bom. Esquenta, né? Muito bom. Tô aqui, ó. Gente, tô quase chegando. Tô aqui, ó, perto desse negócio de moto, que arruma moto, essas coisas. Gente, ali, ó. Tá vendo aquela loja aqui? Essa aqui, grandona. Ali que eu comprei o beijo da Maria. Comprei, o que mais? Comprei outras coisas que eu não tô lembrando o que que é. Mas, gente, ele tem uma penteadeira top. Coisa mais linda. Eu queria, sabe? Uma penteadeira. Só pra guardar creme, essas coisas, não tem maquiagem, né? Mas eu queria. Né, Maria? E tô quase chegando em casa. Tô aqui no centro. Né? Ali tem um negócio de pet shop. É que lava cachorro também, ó. Quer ver? Que? Ali, vê. Que, mãe? Maria curiosa. Aqui, ó. Ali, gente. Tá vendo o desenho do cachorro? Quando tá de dia, assim... De dia não, né? Tá de dia. Quando tá movimentado é ruim pra mostrar, né? Porque tem gente passando na rua, né? Mas é isso, gente. Botei aqui no carrinho da Maria. Coloquei os packs, sabe? E fui. Quer ver? Eu vou de novo. Ó. Tá andando sozinha. Não vai andando muito longe porque pesa, né? Ai, fazer assim pra filmar. Mas. Todo mundo quieto.
Gente, as casonas. Ó. Tudo casão, quer ver? Vou mostrar mais pra vocês, quer ver? Ai, que calor. Frio o calor. Vou mostrar mais pra vocês. Cada casão, né? Cheguei em casa, graças a Deus. Não aguentava mais sol. Ai, que delícia esse vento. Ai, gente, que delícia. Esse mesmo vento que é só pra mim, é só pra vocês. Que bênção, né? Gente, mas é isso. Eu gravei demais. Eu gravei olhando minha mãe, eu andando na rua. Né? Vocês viram lá aqueles dois homens gêmeos, gente. Eu acho muito engraçado. Eles são assim, idênticos com o outro, sabe? E até esses dias, esses tempinhos, eu não sabia que ele tinha irmão gêmeo. Aí eu vi um na rua, daí eu falei, ué. Mas tem um que sempre vê e que, como fala, cumprimenta a gente, porque ele tem uma loja ali. E uma vez ou outra a gente tá comprando coisa na loja, né? Minha mãe, ele conhece minha mãe. Até eu, que eu comprei lá esses tempinhos. Faz tempo já que eu não compro mais lá. Não sei se eu tinha comprado alguma coisa lá, não lembro. Mas ele conhece, sabe, e cumprimenta. Daí esse tempinho, encontrei o irmão dele, que é gêmeos. E, pô, mas o que aconteceu com esse homem, não, né? Aí eu falei, mãe, eu falei pra minha mãe, não, ele é gêmeos, deve ser o outro que você encontrou. Eu falei, ah, entendi. Mas é isso, gente, ó, suadão, ó o sovaco suado. Quem nunca, né? Mas eu vou guardar as coisas. Ah, a bolsa tá aqui, ó. O carrinho eu já vou desmontar, vou guardar ele. Eu não coloquei cestinha hoje, como vocês viram, ó. Tá vendo? Porque, gente, cestinho suja demais no carrinho. Nossa, como suja. E agora eu vou, quanto eu não puder usar, não vou usar, não. Né? Mas é isso, ó. Um beijo no coração, fiquem com Deus. E vão no canal, gente, que é parceiro. Tá tudo linkado aqui abaixo desse vídeo. Tem da Maísa, Flávia Maria, tem da Simone, tem Casada 15 anos Realidade, tem da MK Kids. Kids não, é diversão, não é a mesma coisa. É, tem da Solange, gente, vários canais bem legal pra vocês conhecerem. De pessoas que moram em sítio. Não, filha! Maria. Não, deixa eu fazer isso. Vamos lá, não, levanta. É suspiro que tava aqui no chão, ó, que ela fez. Não vai lamber a mão, não, credo. Nojeiro. Gente, mas é isso, ó. Beijo, abrir a porta, tirar essas roupas aqui do varal, ó. Tchau.